E aí, pessoal, tudo beleza? Vamos começar o gameplay de um jogo novo. Esse jogo é Cube, Director's Cut. É um jogo de puzzles e só de entrar aqui eu já fiquei maravilhado com o som do jogo. Não tá ligado, anti-alias. Vamos ver o que acontece. Vou colocar tudo no máximo e ver meu frame rate cair. Por enquanto nada. Olha essa música! Olha essa música! Eu não gosto de música muito alta no jogo, nos jogos, mas. Ai. Ah, tem que mandar aplicar. E olha só, controle no mouse, que beleza. Eu quero aumentar. Eu gosto de sensibilidade bastante alta. Smooth mouse? Não. Então pronto, vamos. É um jogo de puzzle. Eu não faço a menor ideia, eu nunca joguei esse jogo. A gente vai descobrir ele agora. And what if it didn't kill him? With all due respect, your best guess is still just a guess. Tinha como ativar a legenda? Depois eu tenho que olhar se tem legenda. Wait, hold on. His oxygen consumption's going up. I think o frame rate tá horrível. He's conscious. Hey, go steady down there. You've been out for a couple weeks. Uou. 15 days, in fact. Uou. They thought you were dead. Eu também. For your life suit, you probably would be. Listen, there's been a complication. Esse jogo eu comprei no GOG. Uou, gostei disso. Eu comprei no GOG por um preço bastante bom. Ah, não tá full screen, não? P5. Vamos tentar reduzir os gráficos. Anti-aliasing eu acho que vai ser desnecessário. E anisotropic filtering também é desnecessário. Vamos ver se isso. Você pode me ouvir, eu espero, mas eu não posso te ouvir. Continua 20. Vamos desligar tudo e ver como é que fica o máximo. Continua 20. Então não importa o que a gente faz, vai ficar 20. Ó, não, subiu pra 30. Honestamente, eu não tô percebendo diferença. Eu vou colocar pelo menos dois. A gente não tem legenda, né? Não. Even a few hours out there in the dark can cause permanent problems. I'm gonna be honest with you. Ok, então barra de espaço pula. Ah. Quando eu clico acontece isso. I have some difficult facts for you. You're a long way from Earth. A very long way. Tô longe da Terra? But every single person on the planet is depending on you. Ah, é? That thing you're inside right now, whatever it is gonna hit Earth in the next few hours. Aham. And if it does, that's the end of everything. Que pena. You need to decipher and dismantle it from the inside before that happens. I just hope you haven't forgotten how. We all do. Now listen carefully. Esqueci. This is important. The reason why it's me talking to you and not mission control is because you're too far out into deep space. Their signal can't reach you out there, but mine can. I'm Commander Novak. I'm an astronaut on board the International Space Station. Você fala isso como se eu não soubesse quem que você é. Se eu tô trabalhando pra equipe. É só, a não ser que eu tenha sofrido um caso sério de amnésia, eu saberia quem que você é, mulher. Que bom. Prefiro ficar sozinho do que com você, mal acompanhado. Tchau. Fica com Deus. I believe it, ai meu Deus do céu. Believe in me. Vamos pra cá.
Ó, minhas mãos. E elas ficam da cor do bloco. E com o botão direito desce. Entendi. Então. Parece ser simples o bastante. Ok. Ah! É uma bola. Eu imaginei que fosse alguma coisa diferente, porque a cor é diferente. Ok. Ah, ele fica até encostar nele, ótimo. Ah, não consigo mexer ele daqui? Consigo. Só? Ok, por enquanto parece simples o bastante. O que eu escolho é o mais alto. Ah, droga. É, eu já tinha percebido isso. Meu field of view é horrível. Será que tem como ajustar isso depois? Fiz errado. É esse aqui mesmo? Acho que eu não consigo chegar lá em cima. Consigo. Uhum. Ok, agora. Vermelho, amarelo. What? What the hell? Não! Não! E agora? Pronto. Olha, o jogo por enquanto parece simples o bastante. Aham. Verde. Bom, por enquanto eu vou parar esse episódio por aqui. Espero que tenham gostado. Parece ser um jogo interessante. No episódio que vem a gente vai continuar. E se gostaram, por favor, deem um like ou deixem um comentário. E é isso, pessoal. Até a próxima...